Bem, e hoje o Cadeira no Jardim, na verdade, é o Cadeira no Teatro. Nós fizemos uma conversa, tivemos uma conversa com um camarada que faz música há 50 anos. 50 anos sem sair do tom. Estou falando do Jorge Melo. Jorge Melo é de Piripiri, muito jovem, veio para Teresina, trabalhou aqui em emissora de rádio de Teresina, depois veio para Fortaleza. Em Fortaleza trabalhou em programa de televisão, estabeleceu parceria com Belchior, com Fagner, com Ednardo, foi para o Rio de Janeiro, dirigiu o programa de televisão, foi para São Paulo e continua produzindo e produzindo bem. É um menestrel, é um poeta, é um improvisador, mas é, acima de tudo, um músico. O homem é regente, o homem conhece música e toca como gente grande. Confiram. Minhas irmãs, meus irmãos, a exemplo de qualquer Paraíba que se preze, o cidadão tem que sair da sua aldeia para percorrer mundos e abrir caminhos, ou pelo menos veredas, e fazer história. Foi o que aconteceu com esse irmão querido, ali da região de Piripiri, que a cidade ficou pequena para ele e ele resolveu migrar para a capital. Depois a capital ficou também pequena e ele acabou ganhando o mundo. Isso aconteceu há aproximadamente 50 anos. Estou falando de Jorge Melo. Jorge Melo, para quem não sabe, é um músico na acepção plena do termo. Não é apenas um tocador de violão. Ele tem curso de regência. Ele sabe tudo de música e mais alguma coisa. Meu irmão, valeu a pena sair da província e percorrer esses mundos todos por aí? E que sensação você experimenta ao voltar aqui de novo a Teresina? Eu posso responder até falando de uma música minha que eu conto isso. Quando eu digo, nossa, Luiz Gonzaga, ele acha que o peixe estava no mar, entrou pelo São Francisco e entrou no riacho do navio e voltou para a terra dele. Riacho do navio. A minha, eu disse, é um que sai do seu riozinho, que pula no rio maior, que pula no outro rio e desaparece no mundão de Deus. Essa canção eu chamo Notícia de Terra Civilizada, que é o que me atraiu. E ela responde, mas você perguntando agora, eu direi, é um destino. Eu ficava o tempo inteiro encantado com essas coisas que eu percebia acontecendo. Eu era sanfoneiro de porta de bodega em Piripiri para animar a freguesia da bodega do meu pai, até o dia em que eu ouvi Beatles. Aí eu fiquei assim meio estranho, aquele isso negócio estranho. É uma coisa estranha. Estranho, eu digo, rapaz, que coisa estranha esses sons e tal. Eu já passei para o violão. Comecei a mexer com o violão quando eu vi João Gilberto. Eu digo, ai, meu Nossa Senhora, que coisa estranha, diferente de Bito essa. Aí o Gilberto Gil, aquele violão cheio de com ritmos, com tal. Parecia mais uma percussão e uns agudos, né? Umas notas agudas. Um jogo. Aí eu me encantei de vez, e sabe, bicho, não tem jeito. Eu vou realmente atrás disso até descobrir a raiz, descobrir como é que faz e tal. Aí tive a formação musical, como você está falando. Fiz o curso de harmonia e instrumentação com o maestro Guerra Peixe. Depois fui para a Universidade de Música formalizada. Me formei em composição e regência. Na sequência, eu tive cursos com o maestro Korreuter, que é um grandíssimo de um vanguardista também europeu. E, por fim, para tratar mesmo das minhas formações de orquestra, de cordas e de orquestra que todo mundo entende como sinfônica, que não é bem, mas o nome funciona muito bem agora, eu fiz com o maestro Schoenberg. Esses três maestros me deixaram ao ponto de eu não me perder mais nas intenções. E sem tirar o meu pé da terra, por causa do repente, que eu sou repentista do cordel e tal, eu comecei a empregar essa experiência em toda a formação da minha obra. Bem, esse camarada, entre outras coisas, andou levando músicas para presídios, não é verdade? Você tem uma experiência. Veja você, o Brasil é um país muito curioso, está entre as economias mais prósperas do mundo, as 10, e está na Idade Média.
em matéria de punição, em matéria de presídios. Os presídios brasileiros são calabouços onde as pessoas entram ruins, saem piores se saírem. Como é que foi essa experiência de trabalhar nesse mundo tão feio? Olha, quando eu cheguei em São Paulo, eu tinha acabado de sair da TV Tupi do Rio, que me dava um status imenso. A TV Tupi do Rio me deu, por exemplo, a condição de trazer Belchior para morar em minha casa, de trazer o Fagner para morar em minha casa, de trazer o Cirino. O pessoal do Ceará morou no Rio de Janeiro porque eu podia pagar. Eu tinha um bom emprego na TV Tupi. Eu era diretor do programa da Cidinha Campos, com o Manuel Carlos, que hoje é da Globo, diretor do programa do Ivon Cury e ainda diretor dos programas da tarde, Edna Savagé e outros. Aí eu comecei a dirigir o programa do Isaac Karabichevski, maestro. Com essa experiência, e eu com a grana, chegando em São Paulo, a Tupi acabou, todo mundo disse, cara, vai ter outra TV aí, a TV de Silvio Santos. Eu disse, não quero mais. E para me sustentar naquele momento, eu fui dar aula em faculdades, 3 faculdades, e montava projetos especiais para vender para o governo, para prisões, para crianças, para orfanatos, para a escola. Isso me sustentou os anos de 1973, 74, 75, quando nasceram meus filhos. Aí eu fiquei sem esse trabalho, foi aí que eu saí com a minha experiência para as gravadoras. Comecei a trabalhar como copista no disco, no primeiro disco do Belchior eu era copista, no outro disco do Jorge Ben eu era não sei o quê, no outro, não sei o quê. Até que um dia as pessoas, nossa, você, com a tua idade, menino, eu 21 anos, 22, cara, você é um... Você manja demais de partitura toda. Eu digo, eu sei, eu fiz curso superior. Nossa, tal. Aí comecei a produzir disco para as gravadoras. Ao ponto de eu virar um rato de estúdio. Rato de estúdio. Eu pegava uma turma, por exemplo, na segunda-feira, de 8 da manhã às 8 da noite, e já pegava uma de 8 da noite às 8 da manhã do outro dia, já pegava outra de manhã, tal. Eu não dormia. Não dormia mesmo, 10, 15 dias. Resultado disso, entrei num problema de saúde muito pesado, né? Muito sério, e o meu primeiro contato naquele momento com drogas, que depois eu pulei fora exatamente quando eu percebi que eu não podia entrar num cano fechado desse. Eu digo, é melhor botar o pé no freio. Foi aí que eu comecei a montar minha própria estrutura. Montei a Paraíso Discos, uma gravadora minha, a JMT Produções, uma produtora minha, e a Terra Mariá, um selo meu. Com esses três, eu comecei a ganhar dinheiro. A JMT Produções produziu o disco, produziu as trilhas de publicidade, de Varg, de Antártica, de Souvenir, de Black & Deck, as maiores e mais bem pagas trilhas. Comecei a ganhar dinheiro, aumentei, comprei mais material, mais estúdio e tal, quando o Belchior estourou, 76. Ele estourou em 76, disse, Jorgão, tu manja desse negócio mesmo? Manjo. Rapaz, vamos ter nossa gravadora? Tu topa fazer uma comigo? Eu digo, topo. Aí abrimos a Paraíso Discos. Fomos sócios quase 20 anos. Bom, eu não sei há quanto tempo eu não vi o Jorge Melo, mas eu cancelei uma viagem que eu faria ao interior para um trabalho para me encontrar com esse camarada que eu considero um irmão muito querido. E eu me surpreendo ainda hoje cantando, cantarolando 2 cantigas dele. Dá para tu começar pelo menos uma delas aí? Claro, então claro. Manda, meu irmão. Moro ali em Santana, acredite que é como estar no outro planeta. Se meta, se mate na pressa, no túnel, na pressa, se mate, se meta.
É que numa mais azul a coisa ficou preta. Tem carro, tem gente querendo passar. Na rua, na praia, em todo lugar. É cachorro quente ao invés do almoço. Falta vida e um banho no poço. A viola gemendo pra gente cantar. Falei pra você, vou voltar. Eu vou voltar pro meu lugar. Oh, oh, eu vou voltar pro meu lugar. Ei, ei, vou voltar. Voltar pro meu lugar. Ei, ei, eu vou voltar pro meu lugar. Hoje a cidade me chama e abraça e aperta. Vem um corre, corre pro apartamento. Eu ando, eu tento, é sinal, é oferta, é sinal. E eu ando, eu tento, valha-me Deus como eu tento. O dinheiro e a grana já dão pro sustento, mas sem fiador eu não posso alugar. O metrô, o emprego não vão me assustar, nem tanto cachorro puxando madame. Ai meu Deus, é que falta de alguém que me ame. Não fale bonito pra gente cantar. Falei pra você, vou voltar. Voltar pro meu lugar. Vou voltar. Voltar pro meu lugar. Aí tem um kitnet na rua do elevado, vem o fone na esquina e a poluição. Tem o patrão, tem o preço, o cheque, o mercado, o cheque, o preço e o patrão. O fantasma do Ibope, a neurose e a tensão. A paisagem é boa, pra que reclamar? Tem anúncios luminosos pra gente sonhar. Tem condomínio e tem a conta do gás, a de luz. A cidade é linda, fascina, seduz, mas tira dos olhos o gosto de olhar. Falei pra você, vou voltar. Voltar pro meu lugar, ai, ai, vou voltar, voltar pro meu lugar. Hoje meu tempo de humor já tá modificado. Eu só penso é em câmbio, é bolsa, é poupança, é fiado. É à vista, é em banco, é fiança, é em banco, é à vista, é fiado. Ó o diabo do fiado aí. É em renda, é celteca, é vendido, é dado, é hip, é surf, é fusca, é jaguar. Na TV, no rádio, revista, eu sei lá. É em shopping center, é boate, é no frio, é no calor. Se eu subi de vida, foi no elevador, pro alto do prédio onde eu fui trabalhar. Vou voltar, voltar pro meu lugar. Oh, eu vou voltar pro meu lugar. Eu não falei para vocês que esse cara é de outro planeta, ele é de um outro planeta. Minhas irmãs, meus irmãos, bom demais encontrar com o Jorge, é sempre uma enorme alegria. Você encontrar alguém que vai, os paraíbas estão em São Paulo, ele sabe disso, não são nem milhares, são milhões construindo a riqueza, construindo o mundo dos outros, intocados na periferia. Dói, mas é verdade. Minuto só. Já estaremos de volta.